Tira a cadeira da frente pra mim, Giovana. Se a gente tivesse ido lá. Jesus, toma conta, Jesus. Não, por isso que eu quero chamar o bombeiro, que o bombeiro tá tranquilizante. Eu acho que é bombeiro que ele chama, ela tá louca. Gente, esse vídeo é muito forte. Olha só. Ai, meu Deus do céu. Bombeiro, chamar o bombeiro. Qual que é o bombeiro? SAMU? Qual que é o bombeiro? Ai, gente, eu não sei qual é o número do SAMU. É 190, eu acho. 192. Raquel. Raquel. Olha, gente. Ai, meu Deus, eu tô pela procurada. Ela tá chamando o chão. Olha, gente. Bombeiro. Comida pro meu irmão, mas quer tá 192 ou 193? Tá bem pra mim, gente.